Solicito aos vereadores que registrem seus votos. Vereador Frisso, como vota? Admite? Encerrado o registro dos votos, a admissibilidade foi aprovada por unanimidade com as ausências dos vereadores Rafael Bueno, Rodrigo Beltrão e Gladys Frisso. Em discussão a proposta, encerrada a discussão, em votação, solicito aos vereadores que registrem seus votos. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. O destaque foi rejeitado por maioria, votando pela rejeição, Alberto Menegúcia, Diló de Domênico, Alceu Tomé, Arlindo Bandeira, Ed Carlos, Edson da Rosa, Eloy Frisso e Felipe Grimermaier. E ainda Kiko Girardi, Paula Iores, Paulo Périco, Ricardo Daniluz e Velocino Uis. Ausências, vereadores Rafael Bueno, Rodrigo Beltrão e Gladys Frisso.